Rafa, gestante com ansiedade pode ser um nicho? Sim, Amari, pode sim, é um nicho que você pode atuar. Então, assim, olha, nós temos cerca de 35% das gestantes no nosso país com sintomas de alta ansiedade. 35% é um número bem alto, né? É bem alto, são muitas mulheres com a ansiedade alta. O que uma ansiedade alta pode provocar? Pode provocar nascimento baixo peso, pode provocar nascimento prematuro, pode fazer com que essa mulher continue a apresentar alta ansiedade no pós-parto, pode fazer com que essa mulher tenha maior risco para apresentar depressão pós-parto, tá? Uma mulher com alta ansiedade nesse período, né, perinatal, ela pode muitas vezes, por conta da sua alta ansiedade, exercer comportamentos maternos que vão privar o seu bebê de se desenvolver adequadamente. Então, para o desenvolvimento humano, é extremamente importante e necessário que o bebê possa aprender a pegar objetos. Primeiro, a gente coloca o objeto na mão do bebê. Depois, esse bebê ele aprende que ele, se ele esticar o bracinho, ele alcança um objeto e que se ele fechar a mãozinha, ele consegue agarrar aquele objeto. E ele pode trazer aquele objeto para perto dele. E o bebê conhece o objeto muito pela oralidade. Então, ele quer conhecer o mundo pela boca. Então, é comum que ele leve aquele objeto também à boca. E é assim que ele vai aprendendo a internalizar a nossa cultura, tá? Ele aprende cores, ele aprende textura, ele aprende temperatura, ele aprende sobre os formatos, ele aprende sobre as cores, ele aprende sobre os nomes dos objetos, tá? Fazendo toda essa interação com o meio. Imagina então uma mãe altamente ansiosa, principalmente agora em período de Covid, com aquela neura toda de não deixar a criança pegar nada que tá no chão, tudo tem que, né? A criança não pode ficar no chão sequer, porque pode ter um objeto e ela engatinhar, né? Então essa criança ela vai apresentar atraso, ela vai demorar para aprender a engatinhar, ela vai demorar para aprender a sentar sem apoio. Vai demorar para aprender a pegar objetos e levar eles até a boca, trocar de mão, percebe? Então, sim, existe um nicho muito forte, poderoso para quem quer ser psicólogo perinatal que quer trabalhar só com questões de ansiedade perinatal, tá? Então, a gente consegue trabalhar para evitar, desde a gestação, fazendo esse trabalho, a gente consegue evitar tudo isso. Por quê? Porque a gente leva informação. Olha, mãe. Vamos diminuir essa ansiedade com psicoterapia, com orientação, com acolhimento, com informação. Diminuindo a ansiedade dessa mulher, diminui as chances, né, desse bebê também apresentar atraso no desenvolvimento. Ainda mais se você for um psicólogo formado aqui pelo Mater Online, você ainda vai ter a possibilidade de conhecer tudo sobre desenvolvimento humano, como avaliar o desenvolvimento do bebê. E aí, então, você vai conseguir, inclusive, né, fazer passar a orientação correta. Olha, é importante que com tantos meses a criança sente sem apoio, com tantos meses ela pegue um objeto com a mão, troque, leve até a boca, etc. Então a gente já passa essas informações que esses pais não têm, eles não recebem. A gente consegue informar tudo isso para esses pais. A gente diminui a ansiedade com essas informações. E aí, a gente tem uma saúde mental materna melhor e também um desenvolvimento infantil mais adequado.